La visita de Donald Trump ao Reino Unido ha provocado numerosas protestas em Londres e seus arredores. Apesar de que Estados Unidos e este país europeu têm sido aliados históricos, é o presidente Luiz bem recebido por suas políticas anti-imigrantes e sobretudo por los comentários sintacto que riso é o ano passado sobre los atentados terroristas em la capital britânica. Este viernes se esperam mais protestas y cidades que por isso la reunião entre Trump e y la reina Isabel II se realizará em ao castillo de Windsor, a uns quilômetros de Londres y donde ao parecer la polícia poderia controlar las protestas e y no el Palacio de Buckingham, la residência oficial de la família real britânica. Este seria o primeiro encontro oficial entre o presidente de Estados Unidos e um membro de la realeza britânica, nada menos que la reina. Sin embargo, em 2015 se desvelou outro encontro que pôs em evidência a atração que Trump tinha por Lady Di. Em esse ano, la periodista Celina Scott publicou em The Sunday Times que Trump, que então não era político, intentou seduzir a Diana em 1996, pouco depois do divórcio entre ela e o príncipe Carlos. O empresário lhe mandava flores constantemente y Scott assegurou que ela princesa lhe parecia um homem indesibol, que se sentia incomodada e sem saber que era ser. Foi o último intento de Trump pois ela faleceu ao ano seguinte, sem embargo a história se remonta a 1995, quando se conheceram. Sucedió durante uma cena organizada em honor à la princesa por United Cerebral Palsy Humanitarian of the Year Award foi então quando é o riso seu primeiro intento com Diana. Segundo médios britânicos, Trump lhe ofereceu uma membresia grátis em seu clube de golfe em Florida, pero Lady Di rechazou em seguida por se fuer a pouco tempo depois de la repentina morte de Diana. Trump falou em programa de rádio sobre ela e declarou que tinha uma beleza de modelo. Em o ano 2000, la incluiu em la lista de mulheres com las que le hubiera gustado dormir em su livro The Art of the Comeback confiou o seguinte: solo tenho arrependimento ao departamento de mulheres, que nunca tuve la oportunidade de conquistar a Lady Diana Spencer para ser um mais extra na sua obsessão por Diana de Gales. Em 2016, Trump foi questionado por uma televisora britânica sobre seu crush com a princesa, o que contestou totalmente falso. Todo foi falso, com o impredecível que se mostra é o presidente de Estados Unidos y com os comentários fora de lugar que há se em Twitter. Agora la duda é se este viaje oficial a Reino Unido no Lourilo a publicar algo sobre sua falida história com Lady Di. Mas é NMSN, vídeo, luva de protestas por la visita de Trump ao Reino Unido, fuente, Dailymotion, vou ver a reproduzir vídeo configuração desativado HDHQS de lo reprodutor de vídeo de Dailymotion, política de privacidade.